Olá pessoal, eu sou Gilmar Savian, profissional da área financeira, comerciante e embaixador da comunidade Maturi. Eu vim convidá-los para participar do Maturi Day, que vai acontecer no próximo dia 25, com o tema Redes Sociais e a participação de dois especialistas. Um evento gratuito, onde eu e os outros embaixadores estaremos por lá. Será uma grande oportunidade de nos conhecermos. Vejo vocês no Maturi Day.